Então é por isso que seu carro faz um barulho bem alto quando você passa mais rápido em quebra-molas. Se você anda com seu carro e ele faz um barulho tipo metálico mesmo ao passar por lombadas, quebra-molas, buracos ou até mesmo imperfeições no nosso querido asfalto. Veja esse vídeo até o fim, pois eu vou te mostrar uma peça que causa bastante esse tipo de situação e ainda vou mostrar o lado certo da montagem que por acaso nesse carro estava errada. Esse é o coxim do amortecedor. Esse coxim é composto basicamente por borracha e partes metálicas. Ele vai em cima do amortecedor e seu papel é aguentar os baques do amortecedor. E de tanto apanhar é natural que essa borracha acabe rasgando.